Então, gente, eu vim daquele ônibus amarelo. E tô esperando chegar. Daqui 3 minutos chega o babadinho que eu vou pegar. É 8h34. A mulher vai andar de snowboard. Bem aqui é um quiosque. Daqui 2 minutos chega o meu negócio que eu vou. Eu não sei como é que chama em português. Vou mostrar aqui um pouco. Tá vindo 8. É esse aqui que eu vou pegar. É esse aqui que eu vou pegar, o verde. É esse aqui que eu vou pegar. Vai, papai. Eu vou te ligar, né? Até daqui a pouco. Cheguei aqui dentro. Ó. Tá andando. Tá pro outro lado, do outro lado. Gente, nesse prédio grande é um hotel da Barbara Hilton. Esse é um hotel. Olha lá, Barbara Hilton. Tá parecendo, eu acho, né? Vou desligar, senão depois vai acabar minha bateria. Tô chegando aqui na veinha. Cheguei. Vamos ver aqui. Ela vai abrir. Olha lá embaixo. Abre. Oi, eu, tchau. Agora eu vou desligar, gente, porque ela vai levar tudo. Tchau. Tchau. Eu terminei agora. Aqui é a porta da casa da veinha. Tudo dela é ligado. Igual a Fernanda. É igualzinha a Fernanda. Tudo de gato. A porta, ó. O tapete da porta dela, tudo de gato. Agora eu vou embora. Eu tenho a chave lá. Thank you.
chave dela. Vou achar. Deixa a chave dela aqui no correio dela. Olha a foto do gato dela que morreu. Tadinho. O Snule. O nome do gato era Snule. Aí eu deixo aqui. Ninguém mexe, ninguém pega. Aqui. O Snule, o gatinho dela que morreu. Agora eu vou embora. Quer dizer, eu não vou embora. Eu vou lá pra casa da irmã. Porque eu não vou lá pra casa ficar sozinha, né? Eu vou lá pra casa da irmã. O bicho vai estar lá, ela disse que vai trabalhar de tarde. Já são 10h30. Oi. Eu. Tchau. Então vamos. Então tá, aqui é a rua da casa da velhinha. Que eu trabalho. Hoje é sábado, 6 de janeiro de 2012. Aqui é a porta dela. É eu, de sombrinha. Então tá, gente, eu vou embora, ok? Tchau, família, beijo. Gabriel, Wesley. Wesley vai ver depois. Tchau, Wesley.